Na tentativa de intimidar a população, o presidente Bolsonaro tem colocado um bando de capatais idiota para perseguir pessoas que basicamente estão manifestando as suas opiniões dentro da lei. Para o bando de burro-falante que quer comparar os crimes do deputado Daniel Silveira com o que fala o Felipe Neto, com o que falou os manifestantes que estavam ontem, por exemplo, em Brasília e estenderam uma faixa chamando o genocida que ocupa a cadeira de presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, de genocida. Eles estão basicamente tentando nos intimidar. Mas eu queria lembrar para esses covardes, porque muitos estão sendo covardes, que o próprio Eduardo Bananinha, o filho do presidente Bolsonaro, tem compartilhado vídeos criticando polícia militar, guarda municipal, alegando que a abordagem destes tem sido muito brutal e cruel em alguns municípios. Bora pro vídeo. Pois bem, meus amigos, na tarde de ontem, um grupo de manifestantes que estendeu esse cartaz que vocês estão vendo aí agora acabou sendo preso por policiais militares do Distrito Federal, levados para a Polícia Federal e em seguida foram liberados. O cartaz você já deve conhecer aí porque tem a charge do cartunista Aroeira, que já tinha sido também inquirido aí por parte do Ministério da Justiça, que nada mais faz. Eu acho que o Ministério da Justiça inclusive deveria abrir um gabinete, um escritório só para atender o clã Bolsonaro, porque quando o nosso ministro terrivelmente evangélico ou glória, não tá atuando pró Bolsonaro, tá atuando, por exemplo, pró apoiadores de Bolsonaro. Aconteceu isso com o compartilhador de mentiras profissional Alan dos Santos. Aconteceu isso com outras pessoas ligadas ao clã Bolsonaro que a gente poderia chamar de orcrim também, né, já que Estão ali, segundo as denúncias do Ministério Público, todos envolvidos possivelmente no esquema de Rachadinha que saía do gabinete do Flávio, que passava pelo gabinete do Carlos, que também chegava ao gabinete do papai, né? O capitão Rachadinha, o Jair Messias Bolsonaro. Esse cartaz aí com a chave do Aroeira tinha o seguinte escrito embaixo: Bolsonaro genocida. E para os policiais militares de Brasília que decidiram puxar o saco do presidente. Com todo o respeito aos policiais sérios que a gente tem no Brasil e com todo o repúdio a esses puxa-sacos que querem defender o presidente Bolsonaro, eu queria ler aqui para vocês uma coisa rapidinho que está presente, meus amigos, no Código Penal. Você vai lá, você que, que é policial militar, você faz estudo lá também de direito constitucional, direito penal, o básico você aprende. E vou deixar claro aqui: salvaguardando os excelentes policiais militares que a gente tem no Brasil que cumprem. Perfeitamente o seu trabalho, que segue as normas, que seguem a lei, os que estão puxando o saco de um presidente que foi uma vergonha para os militares. Eu queria ler para vocês o que diz o artigo 319 do Código Penal, tá bom? A gente está falando aqui sobre crime de prevaricação. O crime de prevaricação fala o seguinte: no artigo 319: retardar ou deixar de praticar indevidamente. Ato de ofício ou praticá-lo contra a disposição expressa de lei para satisfazer interesse ou sentimento pessoal. Quando você vê, por exemplo, um grupo de policiais militares que prende um grupo que está com a faixa chamando um genocida de genocida, e você vê, por exemplo, pessoas que ficam de frente para esses policiais exigindo intervenção militar. Golpe de Estado, volta do AI5, por exemplo, dissolução do STF, dissolução do Congresso, golpe militar com Bolsonaro no poder e vocês não fazem nada. Vocês não são só covardes, não, tá? Puxa sacos do Bolsonaro. E deixo claro, isso não vai para todos os policiais. Vai para os puxa sacos, lambedores de saco do presidente Bolsonaro, que acha que o Bolsonaro está preocupado com a polícia. E vocês estão vendo que eles não estão nem aí para vocês. O Eduardo Bananinha, que guarda a máscara no rabo, saiu compartilhando o vídeo no Instagram dele mostrando a abordagem da polícia em cidades, polícia e guarda municipal em cidades que tem toque de recolher, botando lá é proibido agora praticar esporte, é proibido ter comércio, expondo a imagem de vocês policiais, vocês guardas civis que ficam puxando o saco do clã bolsonaro. Agora só voltando aqui por exemplo o artigo 319 do Código Penal, o policial, o guarda municipal ele deve prender uma pessoa que esteja em ato infracional. Eu, como cidadão do povo, mesmo sendo menor de idade, caso fosse, poderia dar voz de prisão a qualquer pessoa que tivesse cometendo um ato que pode ser interpretado pela lei como sendo um ato criminoso. Eu, como cidadão do povo, eu posso. Vocês, como autoridades, devem e quando não fazem incorrem crime de prevaricação crime esse que tem pena definida que pode girar aí de três meses a um ano e até mesmo multa aí eu pergunto para esse grupo de policiais aí que passou vergonha ao tentar intimidar o grupo de manifestantes que levou eles para a Polícia Federal sobre a, a, a alegação de que eles estariam incorrendo em crime contra a lei de segurança nacional. Se o crime é cometido contra a lei de segurança nacional, não caberia a Polícia Federal, por exemplo, fazer valer a lei e a Polícia Federal inclusive acabou soltando as pessoas. Aconteceu com Felipe Neto Censura, aconteceu recentemente com um sociólogo também, que é dono de uma empresa de outdoor e não tem palavra diferente. Tá aqui, ó. Vocês podem procurar. Lei 2889, de 56. Eu já li aqui, fala sobre crime de genocídio. O artigo 6 º do Estatuto de Roma, que esse país hoje, que tem virado um páreo mundial, também é signatário, estabelece que os atos que esse criminoso, genocida, tem cometido nesse momento da pandemia. São atos criminosos por ofício. E ele pode ser, sim, considerado genocida. Nesse momento que eu estou gravando o vídeo para vocês aqui, no dia 18 de março, às 20 horas e 21 minutos, o senhor genocida, Jair Messias Bolsonaro, entrou com ação no STF. Conta-toque de recolher imposto por governadores. Alô, Arthur Lira. Alô, Rodrigo Pacheco. Um pai de vocês morreu. O Major Olímpio, que apesar de ter ido aglomerar lá em Bauru, por exemplo, até mesmo o Major Olímpio. Sabia da necessidade de tomar vacina, de usar máscara. Infelizmente foi ignorante para ir para a manifestação contra o Dória, porque eu acredito que ele deveria ter, sei lá, algum interesse para 2022 como candidato a governo. Essa é a minha interpretação. E foi lá agir como um bobo da corte ali para o velho Davan e para a prefeita de Bauru. E acabou agora falecendo, infelizmente, em decorrência das sequelas da Covid-19. Vocês vão deixar isso acontecer tranquilamente, Arthur Lira, Rodrigo Pacheco? O genocida que está vendo a gente ter cerca de 3 mil mortes por dia, cerca de 3 mil mortes por dia, vai agora entrar, no, entrou no STF. Para solicitar que se derrube o toque de recolher que os governadores estão colocando em prática. Por causa de governadores, dentre esses governadores, os governadores do Nordeste, esse país que é párea mundial conseguiu adquirir quase 50 milhões de doses de vacina, da Sputnik V, a vacina russa, enquanto o impostor que estava ocupando a cadeira de ministro da Saúde conseguiu 10 milhões. O vagabundo genocida vai se vacinar em breve. O general lá de sem estrela Heleno se vacinou. Enquanto isso tem jovens, idosos morrendo na fila, porque um genocida que ocupa a cadeira de presidente da República tem feito pouco caso para vida. E a falta de coragem para não trazer outro adjetivo aqui para presidente da Câmara e para presidente do Senado vai responsabilizar vocês na história com as mãos sujas de sangue por estar tá abraçando o líder. Idiota pífio, covarde, ladrão e genocida. Tá categorizado aqui o que eu tô falando para vocês. Aos que foram detidos e soltos aí, inclusive foram acompanhados até pelo deputado Paulo Pimenta, a minha solidariedade para vocês, o pessoal que tem um canal no YouTube chamado canal Botando Pilha, né, o criador do site também, o ativista Rodrigo Pilha, o Guilherme, o Vitor e o Emanuel. Minha solidariedade a vocês. E se quiserem aparecer aqui no canal, me mandem um e-mail que tá aberto as portas aqui para vocês. Quanto ao genocida... Pode processar quem você quiser, Bolsonaro. O pastor terrivelmente evangélico aí o puxa-saco seu, o bobo da corte do ministro da Justiça, tá fazendo um papel patético. O papel do ministro da Justiça é proteger a lei e fazer valer a lei e não defender apenas a família do presidente da república e apenas os interesses do presidente. O ministro defende os interesses do povo. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixa like se você puder, me marca nas redes sociais. E manda pro máximo de pessoas que vocês conseguirem, tá bom? No mais, como eu sempre digo aqui no final do vídeo, cabeça vazia é oficina pra Bolsonaro. E desculpa o nervoso aí, porque tem hora que não dá para gravar um videozinho super tranquilo não, porque a gente vê pessoas morrendo todo dia, 300 mil óbitos chegando. Um pá desse genocida acabou de morrer, o Major Olímpio. Até o momento que eu tô gravando esse vídeo, esse canalha não teve nem a coragem de emitir uma, uma nota aí de, de pesar. E aí nesse momento ela, não, vamos fazer assim. Fazer assado, fazendo não sei o quê. Ah, vamos botar o governador na justiça, tirar toque de recolher. Você vai apodrecer na cadeia, seu esgoto humano.